Item 15, processo 48.500.0051.25.2010.00. Recurso administrativo interposto pela concessionária Jauru Transmissora de Energia S.A. em face do auto de inflação número 106/2010, lavrado pela Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade (SFE), que aplicou penalidade multa em decorrência do descumprimento do cronograma de obras constantes do contrato de concessão número 001/2007 ANEEL. Relator, diretor Edivaldo Alves de Santana. A Jauru Transmissora celebrou o contrato de concessão 01/2004-2007, cujo objeto contempla as instalações de transmissão do lote A do leilão 05/2006, destinadas à interligação do sistema isolado Acre-Rondônia ao sistema interligado nacional. Trecho Sul, composto pela linha de transmissão em 230 kV entre as subestações de Jauru Vilhena, e Trecho Norte, composto pela linha de transmissão em 230 kV entre as subestações Vilhena e Samuel. Em 27 e 29 de 2010, a SFE realizou fiscalização com o objetivo de verificar o cronograma de obras estabelecido no referido contrato de concessão, aquisição do cronograma, aquisição de equipamentos e canteiro de obra, para a construção do segundo circuito da linha de transmissão Vilhena, Pimenta, Bueno, Ji-Paraná, Ariquemes e Samuel. Fruto de tal fiscalização, foi emitido o TN-135, com 2 não conformidades e 4 determinações. Em 27 de 10 de 2010, foi emitido o AI-106 contra a Jauru Transmissora, em função de a empresa não ter cumprido os marcos intermediários do cronograma. Assim, foram confirmadas as não conformidades N1 e N2 e as determinações D1, D2, D3 e D4. A conduta se enquadra nos incisos 12 do artigo 6º, inciso 3 do artigo 4º e 16 do artigo 7º da Resolução 63/2004. O valor estipulado para a multa, pouco mais de R$ 469 mil, corresponde em média a 1,022% do faturamento anual. O AI foi entregue à empresa em 3 de 11 de 2010, conforme comprova o AR dos Correios. Saliente-se que a SFE reconheceu o atraso para a obtenção da LI como alheio à vontade da concessionária, em consonância com o despacho ANEEL 2396/17/8/2010. Assim, considerou o prazo entre a obtenção da LI e os próximos marcos intermediários, a ele listados, para verificar o descumprimento de prazo 1 e 2 meses, respectivamente, após a obtenção da LI. Dessa forma, considerou a data de 22 de 1 de 2010 para aquisição dos equipamentos e 22 de 2 de 2010 para implantação de canteiro de obras. Só explicando isso aqui, é que a empresa fez aquele pleito de reequilíbrio econômico-financeiro do contrato e no intervalo disso saiu a LI e a empresa só começou a obra definitivamente depois que saiu aquela decisão da diretoria da ANEEL. A fiscalização entende que não, que saiu a LI, ela já deveria começar a obra, independentemente do que a diretoria da ANEEL decidisse. Em 10 de 11 de 2010, a JTA interpôs recurso a referir aí, em que requereu sua nulidade ou alternativamente que a penalidade de multa fosse convertida em advertência ou ainda que a multa fosse calculada considerando o valor da RAP do trecho norte. Em 29 de 11 de 2010, meio de despacho, o superintendente da SFE manteve a penalidade de multa. Em 13 de 12 de 2010, o processo foi amendo distribuído e em 15 de 3 de 2011 solicitei parecer da Procuradoria sobre as alegações da concessionária. Em 13 de 9 de 2011, conforme despacho 460, a Procuradoria opinou pelo conhecimento no mérito pelo provimento parcial do recurso apresentado pela JTE, a fim de que fossem declaradas insubsistentes as infrações constantes em razão de descumprimento das determinações D1, D2 e D3, bem como a N2. Ademais, opinou que fosse reclassificada de ofício o descumprimento da determinação D4 para o tipo do artigo 6º, inciso 19 da Resolução 63 de 2004, promovendo-se o recálculo da multa a partir do novo enquadramento. É o relatório. Procuradoria. Como já adiantado pelo relator, a Procuradoria opinou no sentido do provimento parcial do recurso apresentado pela JTE, a fim de que sejam declaradas insubsistentes as infrações constatadas em razão do descumprimento de 3 determinações, que são a D1, D2 e D3, bem como a N2. A Procuradoria também opinou pela reclassificação de ofício, já que não houve recurso nesse sentido, do descumprimento da determinação D4 para o tipo do artigo 6º, inciso 19 da Resolução 63. O quadro, logo no início da fundamentação, tem as não conformidades, como elas foram enquadradas e os respectivos valores de multa aplicados pela SFE. Em relação à N1, nos termos do cronograma estabelecido no contrato de concessão, a JTE deveria cumprir os marcos de 1, adquirir equipamentos e materiais, e 2, iniciar o canteiro de obra, respectivamente, 1 mês e 2 meses depois da obtenção da LI,
que se deu em 22/12/2009. Entretanto, no momento da lavratura daí, em 27/10/2010, atestou a SFE que a concessionária nem sequer realizou a compra dos equipamentos e nem mesmo implantou o canteiro de obra, configurando atraso específico de 278 dias e 247 dias, respectivamente. Seu recurso, em relação a N1, a empresa afirma que só pôde dar início às atividades para fim de cumprimento das referidas marcas com a publicação do despacho 2396, de 17/8/2010, que reconheceu o atraso para obtenção da LI como alheio à vontade da concessionária. Além disso, ressaltou que, em seu entendimento, não se poderia utilizar o cronograma tal e qual previsto no contrato de concessão, pois os marcos intermediários foram previstos em momento no qual o desequilíbrio econômico financeiro do contrato não havia sido caracterizado. A SFE reconheceu atraso de 824 dias, cerca de 27 meses, para obtenção da LI, como a lei à vontade da concessionária, tempo superior ao que foi reconhecido no processo de recomposição do equilíbrio econômico financeiro do contrato, que foi de 13 meses. Procuradoria, por outro lado, afirma que a alegação de rompimento do equilíbrio econômico financeiro do contrato de concessão não justifica a conduta da recorrente de paralisar a execução das obras, pois a demora da emissão da LI não acarretou a recorrente prejuízo imediato. E ainda que houvesse o receio de sofrê-lo, a JTE poderia pleitear a recomposição da equação econômico-financeira do contrato administrativo judicialmente, tornando, portanto, reversível a situação que se desenhava. Tanto que a JTE, segundo a Procuradoria, o fez administrativamente e obteve relativo sucesso, culminando na publicação do despacho 2396/2010. São razoáveis os entendimentos da Procuradoria sobre o tema, mas acho que não estaria fora de propósito a empresa vincular o início das obras à decisão da diretoria da ANEEL. Se o contrato para a empresa já estava em desequilíbrio, iniciar mais investimentos sem qualquer decisão seria agravar mais ainda a situação, ao contrário do que diz a Procuradoria, pois os custos desse desequilíbrio poderiam ser maiores do que ter executado a garantia de fiel cumprimento. Verifique-se, porém, que mesmo depois da decisão da ANEEL, houve demora para a retomada do cronograma, o que significa que o atraso para a entrada em operação comercial da instalação do trecho norte pode ser, sim, imputado à recorrente. Entretanto, entendo que a dosimetria utilizada pela SFE deve ser modificada, alterando-se a gravidade da infração para 25%, tinha sido 50%, o que resulta na alteração da dosimetria final do número que está de 0,1771% para 0,1156%, ou seja, a multa, eu acho que antes era 69 mil, passa para esse caso, né? Pouco mais de 45 mil. Em relação à N2, a SFE considerou que a JTE deixou de prestar informação solicitada por meio de ofício circular em relação à atualização mensal das informações de empreendimento de transmissão nos meses de fevereiro a setembro de 2010. Por outro lado, alegou a JTE que a cada dia 10 do mês enviava os dados solicitados pela SFE, mas limitava-se a repetir as informações já existentes, por não haver fatos novos a acrescentar. No campo observações do tal relatório, afirmou que sempre explicava as restrições que a impediam de atualizar as informações. Nesse caso, entendo que a determinação da ANEEL foi cumprida. Apesar de a SFE considerar insatisfatórias as informações enviadas pela concessionária, o comando que determina as concessionárias enviar mensalmente, por meio do sistema informatizado CIGET, informações associadas ao andamento das obras, foi observado. As informações encaminhadas pela recorrente demonstravam claramente a situação real do desenvolvimento físico do empreendimento. A situação era de paralisação das obras de implantação da linha de transmissão por falta de definição de receita. Assim, a concessionária cumpriu o estabelecido no ofício em questão, apenas o que ocorreu é que tais informações não atenderam à expectativa da SFE. Dessa forma, a penalidade referente à N2 deve ser cancelada, com que a recomendação também da Procuradoria. Em relação às determinações D1, D2 e D3, percebe-se que a SFE exigiu a comprovação das diligências tomadas para o cumprimento dos marcos intermediários do cronograma emitido. Para tanto, uma determinação para cada um deles. Entendeu a Procuradoria que tal iniciativa de limitar o objeto de cada determinação a cada um dos marcos intermediários revela certo excesso no uso de meios sancionatórios. Em se tratando da obrigação principal, qual seja a observância do cronograma de obras do empreendimento, cujo inadimplemento de origem a N1 não constituiria infração independente do descumprimento de cada um dos marcos intermediários, mas sim o do cronograma como um todo. Não parece razoável considerar para cada um dos marcos intermediários a comprovação das diligências realizadas com obrigação independente. Assim, o correto seria que a SFE fizesse única determinação, que abrangesse todos os marcos.
se a concessionária deixasse de apresentar a comprovação relativa a algum dos marcos ou de todos, isso deveria ser tratado na dosimetria. Ademais, quando a SFE emitiu a D1 para comprovar as diligências quanto à obtenção da licença, esta já havia sido entregue à ANEEL. Além disso, as dificuldades enfrentadas pelo empreendedor nessa fase haviam sido reconhecidas pela diretoria ao julgar o pleito que cancelou o direito, que concedeu o direito ao reequilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão. Assim, a infração por descumprimento da D1 deve ser invalidada por não haver motivação para a emissão dessa determinação. Quanto ao descumprimento da D2 e D3 também não parece caracterizado. Senão, vejamos, para caracterizar a N1, a SFE afirmou que até o presente momento a concessionária nem sequer realizou a compra dos equipamentos e nem mesmo implantou o canteiro de obras. Se isso era fato, como a JTE poderia comprovar as diligências tomadas para a consecução de tais marcos? Assim, tais penalidades também devem ser canceladas. A D4 estabeleceu a obrigação de a JTE apresentar cronograma que indicasse as datas de início e conclusão prevista ou efetiva de todos os marcos intermediários, em que pese o alegado desequilíbrio econômico-financeiro provocado pela demora na concessão da licença ambiental, no momento da lavratura do terreno, tal obstáculo não mais existia, seja porque os entraves ambientais já haviam sido superados, seja porque a ANEEL já havia reconhecido o direito à recomposição do equilíbrio econômico-financeiro do contrato por meio da publicação de despacho. Assim, conforme analisou a Procuradoria, a autuada poderia ter dado seguimento às obras a partir do momento em que o obstáculo foi removido, estando, portanto, apta a fornecer uma estimativa de conclusão do empreendimento. A infração, portanto, está caracterizada. Entretanto, a Procuradoria entendeu que o enquadramento correto seria no artigo 6º, inciso 19 da Resolução 63/2004, em razão de a ANEEL ter requisitado informações sobre o andamento das obras do cronograma, e não o inciso 16 do artigo 7º, que é deixar de cumprir determinação da ANEEL no prazo estabelecido. Logo, a multa recalculada com base no novo enquadramento da conduta é de quase R$50 mil. No tocante à dosimetria, a SFE adotou fundamentação vinculada às condicionantes do artigo 15 para arbitrar a multa, dando a conhecer os motivos pelos quais chegou ao valor final. Quanto à solicitação de conversão das penalidades de multa em advertência, saliente que não ser possível, pois as infrações N1 e D4 não podem ser caracterizadas como de pequeno potencial ofensivo, não cumprindo assim os requisitos do artigo 8º da mesma resolução. Ressalto que o valor da multa aí é para dizer que não ultrapassa o limite de 2% do valor da receita anual da transmissora. E não tem como fazer só a do trecho norte, porque o contrato de concessão é um só. Indo para o dispositivo, diante do exposto, que conta o processo 48.500.0051.25.2010.00, voto por conselho no mérito do aprovimento parcial pedido de reconsideração interposto pela Jauru Transmissora de Energia S.A. contra o AI-106-2010 da SFE, que aplicou penalidade de multa em função de descumprimento do cronograma das obras constantes do contrato de concessão 01-2007, no sentido de cancelar as penalidades resultantes da não conformidade N2 e das determinações D1, D2 e D3 e reduzir a multa aplicada à não conformidade N1 e à determinação D4. Resultando a penalidade de multa no valor de R$95.080,97, devendo ser observado para efeito de recolhimento da multa as disposições previstas na legislação em vigor. É o voto. Quem é em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Decidiu por conhecer no meio do aprovimento parcial pedido de reconsideração interposto pela Jauru, transmissora de energia, contra a autifração 106/2010, lavrada pela SFE, que aplicou penalidade de multa em função de descumprimento do cronograma de obra constante de contrato de concessão 01/2007 da ANEEL, no sentido de cancelar, não conformidade de determinações descritas pelo relator, reduzindo o valor da multa para R$ 95.080,97.